aqui o Bita aprontou hoje. Deixar aqui bem pertinho para conseguir ver direito. Aí tá pegando bem. O que que é isso, Vitor? Ah, isso aqui é um rebolo. Tá aqui a facão. Aqui é as Aí, ferramentas de pessoal, agora trabalho vamos ficar antigo. bem. Vamos ficar com as facas e os facão bem afiados. É antigo, né? Uma coisa antiga. Mas é bom, ó. Pega ali. Dá certo. Nossa, tô tonta, dor de cabeça. Não tem nenhum compromisso. Não trouxe nada, né? Tem só coisa. Esse ali é para as costas, né? Não, e tem outro que é lá pra de pirão. Ah, tem sempre um dor de cabeça. É carne de porco que eu como e fico no se pegar o sol, já me faz mal. Fazer um suco. Suquinho gelado com calorão desse. Vai bem. Ó, os bonitos estão chegando, ó. Aí, ó, agora vamos ficar bem de facão e faca afiada aí, gente, ó. O Arthur tá bonitão. Tá boa essa tinta. O que que elas falaram, Arthur? Não sabe. Meu Deus. Uma quantia de tinta que ia quase uma lata de tinta, que eu achei. Sim. E boa. Deixa eu mostrar aqui então. Deixa eu mostrar aqui. Qual farmácia faz essa pipoca que é barata? Lá na. Popular mais? Não, não é popular. Max? Como é que ela. São João? Não, é naquela lá que tem um cachorro, um negócio que vai ter pra lá do. Ó, pessoal. Cadê tá o aí, facão? Ó. Cadê ó. O facão aí pra fiar? Tá aí, pessoal, ó, só afiou o facão. Onde é que tá o facão? Já afiou? A machadinha? Isso aqui tem que arrodear, ó, tem que botar. Esse ferro tá meio torto, ó, ó tem. Esse ferro tá meio torto, tem que passar uma graxa, ó. Ó, ela tá trancando um pouquinho, ó.
tem que entortar a pontinha dela aqui com ferrinho, entortar a pontinha dela, não sai. É um remédio. É um remédio bom? É. Aí. Vamos ver o boneco. Pra garganta? Muito remédio pro Arthur tomar aí, ó. O Arthur tá com a garganta inflamada. Tá, né, Tui? Mas... mostra aí que eu tô mostrando pro pessoal. Que é isso? Um rolão? Ô, mãe, isso aqui é pro bem também? Não, né? Deixa eu ver se o remédio, se vem um remédio pra mim. Fala que as tias falaram do gremista. Veio um remédio pra mim. Veio um remédio pra mim ou não? Eu quero aquele remédio docinho. Não. Vamos na farmácia comprar aquele remédio que é bem bom. Bem doido, né? Mãe, desliga aí agora e me ajuda a ver aqui quanto o remédio. É, isso aí tem que dar pra ele, né? Ele tem que... tinta tá aí, ó. Tinta boa, boa. Cheguei. O facão já foi afiado. Só falta afiar as facas agora. Plantei esse manjericão aqui agora. Amarrei isso aqui, ó, pra subir. Tirei essa samambaia que tava espremida num pote ali, ó. Tirei essa outra aqui, ó. Tô batendo a cabeça aqui. Ó, os potes. Arrumei aqui. Ó, tô tentando salvar as mudinhas, ó. Esse aqui eu quero levar um pra casa. Vou mostrar aqui pra vocês. Vou ali ajudar a Jenny ver os remédios. Aqui tem que botar outra. Tirei daqui. Aquela samambaia. Isso eu nem sei o que, que é, ó. Ó, minhas mudinhas. Isso aqui eu nem sei o que, que é. Isso aqui dá que nem mato, ó. Tô arrancando tudo, ó. Tô arrancando tudo. Olha só. Olha só. No chão. É bem gostoso, eu quero tomar, eu e o Arthur vão tomar. Aquilo lá é do bom. Não é do bom? É do bom aquilo lá. Ok, me deixa passar. Bom, aqui tá cheio d'água, tem que dar uma martelada, uma facão usada aqui no pote pra sair aquela água dali. E é isso aí, pessoal. O dia está lindo, lindo, lindo. Eu tenho uma samambaia que tá bem bonita, ó. Escondida. Aqui tem uma planta, ó, que tá abrindo. Olha que linda. Ali é o botão, ó. Vamos tomar remédio, Arthur? Eu não quero. Tá bem gostoso, homem. Como é que tu não quer? Capaz. Vamos lá, eu quero experimentar também. É muito bom. Aquele lá era igual aqueles cubinhos que tu comprava, que tu tomava, que tu gostava. Não, eu odeio.
muito gostoso. Meu Deus do céu. Ó, duas abrindo aqui, ó. Um botãozinho aqui, ó. E as duas grandonas ali, ó. E é isso aí, pessoal. Fiquem com Deus. Tchauzinho. Curte, comenta, compartilha. Vamos lá, pessoal. Não vou desligar enquanto vocês não curtirem. Não esquece de curtir. Vamos lá que eu já dei tchau. Já vou desligar o vídeo. Já vai acabar. E vocês não vão me deixar sem uma curtida. Olha como é que as coisas estão por aqui. Aqui eu dei uma mexida, ó. Tem que botar uma planta ali. Amarrei isso aqui que tava caindo, ó. Olha que lindeza isso aqui, ó. Quero ver a hora que abrir isso aqui, ó. Deu tempo? Curtiram já? curte aí, senão eu não vou desligar. Curte aí, pessoal, senão eu não vou desligar. Vocês não curtiram ainda? Eu não vou desligar. Tchau, pessoal. Fique com Deus.